não dá para separar muito a coisa, entendeu? Então, quando você está estressado, né, uma das primeiras coisas que aparece é na face. Tá. Por exemplo, o Paulo entrou ali na porta, o que aconteceu, Paulo? Né? Então, tá na face da pessoa o estresse, né? Então, um filho teu entrou, amor, o que aconteceu com você? Né? Tá na face o estresse. Não dá para a pessoa dar uma disfarçadinha, tá ali. Então, o que é isso aí? Contratura muscular. Tá? É contratura muscular. Então, o que se chama de bruxismo, tá? O apertamento dos dentes, né? Ou ranger dos dentes, mas geralmente quando você está estressado, você aperta os dentes. Então, isso daí é porque quem é que está na frente desse músculo? Os nossos dentes. Tá? Então, seria, eu brinco de muita forma com os meus pacientes. A nossa mão, tá? A nossa mão é feita para ficar aberta, fechada, tá? Ou natural. Nossa boca é igual. Então, mas não estrangulada, né? Não estrangulado, a gente não estrangula. Então, vamos supor que você está estrangulando aqui. Quem que está com problema? A unha está enfiando na minha carne aqui.